Então, o jeito que nós encontramos de resolver essa dor, de separar o modelo de dados com as informações, arquivos, tudo que é relevante para a IA, da IA, foi criar um banco de dados. Tá? Então, nós temos aqui literalmente uma divisão. Esse lado aqui, nós temos o modelo que processa, que tem toda a inteligência mesmo, e desse lado aqui nós temos os dados sensíveis, né? O que é da empresa, do cliente, que não pode vazar de jeito nenhum. Tá? Daí, eu falei no nosso, na nossa aula anterior, né, que nós temos aqui dentro, nesse meio aqui, nós temos o que nós chamamos de neuron. O que o neuron faz? O neuron, ele pega aqui a requisição que veio do nosso usuário, né? Lembrando que o nosso usuário vai ter aqui um chat. Ele vai acessar o chat. Do chat ele vai vir aqui para o neuron, né? E quando ele chegar aqui no neuron, deixa eu botar uma outra cor aqui, aqui para poder mostrar o fluxo. Quando ele chegar aqui no neuron, o que, que vai acontecer? A requisição dele que chegou aqui, né? Ela primeiro é processada pelo banco de dados. Então aqui acontece o primeiro step nosso. O neuron pega esses dados aqui, como a gente vai ver, eu vou mostrar para vocês isso aqui, tá? Ele retorna, por exemplo, dados que possam completar essa requisição, dados que tenham a ver com essa requisição. Então, talvez documentos, talvez informações, talvez aqui eu tenha, a gente faz até isso, tá? Eu posso ter aqui uma API, aqui embaixo, eu tenho, na verdade, né? Só que essa API, ela pode ser acessada, por exemplo, de um sistema. Eu vou botar uma caixinha preta aqui, né? O sistema pode acessar essa API e a API vai fazer a mesma coisa. Ela vai jogar aqui no neuron, que vai fazer essa combinação, né? Vai pegar os dados, depois ele vai retornar o dado para cá. E com base no dado que chegou aqui, né? Ele combina, ele faz uma combinação aqui daquele dado que chegou com o que a gente tem aqui, né? Então ele combina as duas coisas aqui e ele manda para o modelo. Daí a resposta que vem do modelo, de novo tem um processamento aqui do neuron, né? E aí, por fim, o neuron vai devolver aqui no chat ou vai devolver aqui na API. Então, vai acontecer tudo isso, né? Não sei como o desenho ficou maravilhoso aqui, mas acho que deu para entender a lógica, né? A gente tem aqui o neuron com os dados sensíveis, né? Entregando os dados sensíveis, o nosso modelo executando, né, todo o processamento e devolvendo por, né, de linguagem natural. Ali tem a IA mesmo por trás ali, né? A inteligência dela está no modelo. Ele devolve para a gente, já tratado, né, pré-tratado, para um último tratamento ali do neuron que entrega para o nosso usuário final. Tá? Então, por que, que eu tenho o banco de dados aqui separado? Tem alguns motivos. O primeiro deles é, eu não preciso fazer lock-in com o modelo. Eu não fico amarrado a modelo nenhum. Eu posso usar aqui, por exemplo, GPT, Gemini, qualquer outro modelo. Posso substituir isso aqui e usar outro. Tá? Outro, outro. Ou, de repente, no meu mesmo chat ali, eu posso mudar de um para o outro e ver qual que é a resposta. Talvez tenha uma resposta melhor de um modelo ou de outro modelo. Eu consigo fazer isso também, tá? É possível. Então esse é o primeiro ponto para separar o modelo do banco. Segundo ponto que é importante aqui. Segurança. Os meus dados, eles não são tramitados para o outro lado. E quando eu estou falando do chat, lá no, na TEI, vocês vão ver que tem uma seção aqui em cima, né? Que a gente chama aqui de app, onde você pode trocar esse cara aqui e colocar dados, né, os dados específicos daquele app, né, daquela sessão, para uma área, por exemplo. Então poderia ter uma área estratégica que tem acesso a só algumas informações. Não tem acesso a tudo, tem acesso a um universo limitado ali de informações, e ou então ele pode ter acesso a tudo, né, mas ele tem ali dados que são exclusivos dele. Ele coloca os dados ali dentro, que só aquela área vai ver. Outras áreas não têm permissão de ver aqueles dados. Tá? Então a gente consegue fazer esse isolamento aqui também. Consigo criar vários contextos aqui dentro do banco, né, de forma que eu consigo direcionar para qual área, né, qual área tem acesso, de qual área é aquele dado. E eu consigo dar permissão por usuário. Então eu continuo tendo os meus dados garantidos, né, continuo tendo, tenho a tranquilidade aqui de que meu dado não vai nem internamente vazar. Né? Bom, e a terceira vantagem aqui é que é um banco separado mesmo, que eu consigo, por exemplo, colocar na infraestrutura de um cliente, tá? O banco Neuron, eu vou mostrar ele para vocês, a interface deles ali, rodando, né, para vocês terem uma ideia do porquê, né, do grande motivo da gente ter ele, mas ele é algo que a gente ainda não tem sendo comercializado, tá? Ele só tem dentro das nossas IAs, a gente vai abrir para o mercado também em breve, né? Bom, a gente está estudando ainda, talvez até versões mais opens ali, open source para contribuição também, mas isso ainda é um plano, a gente ainda está estudando, ainda está evoluindo ele, tá? Tem muita coisa ainda por vir no NeuronDB, e eu acredito que em breve a gente vai estar abrindo para vocês, tá? Bom, dito tudo isso, o Neuron também tem uma grande importância, né, no nosso modelo, por exemplo, porque
sem ele, sem o neuron, né, nós acabamos tendo uma limitação muito grande. A gente fica muito amarrado somente ao modelo, né? Então, a ter que treinar modelo leva muito tempo, treinar modelo custa muito caro, né? Ter uma máquina separada com modelo proprietário rodando. Então, tem alguns pontos aí que são bem complicados. E tem um, assim, que eu diria que é terrível, né? Quando a gente está falando de inteligências artificiais, né, a IA, muitas vezes você vai querer subir ali arquivos para ela, muitas vezes você vai querer trazer para ela não só dados sensíveis, mas talvez customizações como os comandos que a gente colocou, coisas salvas, e compartilhar isso entre as pessoas, né, do seu time, talvez fazer um trabalho conjunto, né? Se você não consegue compartilhar esses dados, um chat aqui, por exemplo, colocar uma outra pessoa para trabalhar junto contigo, só de visualização é complicado, talvez você vai ter um resultado diferente. Então, em um time de arquitetura em especial, você precisa ter ali uma forma, e no nosso caso aqui você consegue, né, compartilhar o chat, de ter esses dados sendo trabalhados de uma maneira, né, os inputs e tudo mais, colaborativa, né, trazendo outros arquitetos para não só contribuir contigo, né, mas de repente também se basear no teu trabalho para fazer um outro trabalho de arquitetura, tá? Então, de novo, faz uma diferença muito grande ter uma IA, né, personalizada para o seu dia a dia.